agora você vai ver, seu moleque. Você vai ver, mãe. Você não tem direito de fazer isso comigo, você vai ver. O quê? Vou atrás dos meus direitos. O quê? Me solta, sua velha chata. Meu Deus. Você pode, vai ver. Você não tem direito de se intrometer na minha vida. Leandro! Leandro! Volta aqui, garoto. Eu vou te dar uma lição agora. Ah, sua velha, dá licença. Você ainda tá me desrespeitando? Isso aí, garoto. Não, mãe. Não, mãe. Você não, mãe. Não, mãe. Ai, tá doendo. Agora aquela velha vai ver. Alô, eu queria fazer uma denúncia. Nossa, o portão já tá aberto, deve ser ele que deixou, né? Garoto, viu? Oxi. Pois não, posso ajudar? Bom dia. É aqui que mora a Charlene Francisco? Sim, sou eu sim. Aconteceu alguma coisa? Vocês não querem entrar? Com licença. Então, nós estamos do Conselho Tutelar. Esse aqui é o oficial Miquel e nós recebemos uma denúncia vindo desse endereço. Como assim? Denúncia do quê? Nós recebemos uma denúncia de maus tratos. O quê? Denúncia? Mas aqui só mora eu e meu filho, de 17 anos. Vocês devem ter batido no endereço errado. A senhora está me dizendo que aqui não é o endereço do Leandro Francisco? Quê? A senhora está dizendo que o meu filho, o Leandro, fez uma denúncia contra mim no Conselho Tutelar? Não, eu não estou acreditando numa coisa dessa. Sim, essa denúncia veio de um menor, então a gente tem que investigar. Eu não tô acreditando que vocês saíram lá do Conselho Tutelar, vieram bater na porta da minha casa pra averiguar a denúncia de um menor. Vocês nem sabem o que ele estava fazendo. Eu só tô tentando educar o meu filho. Se pra vocês educar é uma forma de agressão, eu já não sei mais o que fazer. Desculpa, senhora, mas nós estamos fazendo o nosso trabalho e eu preciso falar com o menor. Não, tudo bem, eu vou chamar ele aqui agora. Leandro! Leandro, vem aqui agora! Ai, meu Deus! Que foi? O que nada? Me respeita, eu sou sua mãe. Quer dizer, Leandro, que você ligou pro conselho pra me denunciar? Sua mãe? Eu não tô acreditando. Logo eu que te coloquei no mundo, que faço tudo por você. E vocês, senhores conselheiros, vocês ao invés de ter vindo bater na porta da minha casa, vocês deveriam estar na rua, procurando aquelas crianças que estão lá, necessitadas de vocês, que os pais deixam abandonados, mexendo com coisas ilícitas. E você, Leandro? Eu não tô acreditando que você teve a capacidade de fazer isso comigo, meu filho. Você me denunciou. Você contou pra eles o que tá acontecendo aqui em casa? Que todo dia você tá matando aula, você tá mentindo pra mim. Você acredita que ele sai e não fala pra onde vai? Ele desaparece. A noite passada, o que aconteceu? Ele sumiu. Sabe onde eu fui achar ele? 3 horas da manhã no meio da rua. Aí agora ele tá falando que eu tô agredindo ele? Isso é justo comigo? Calma, senhor. Mantenha calma. Calma? Como é que eu vou manter calma com uma situação dessa? Olha, Leandro, pelo que eu tô vendo aqui, esse lugar é o melhor pra você. Porque pra onde nós ia levar você, tenho certeza que você não ia gostar. Então você respeita a sua mãe e o que ela proporciona de melhor pra você. Ah, tá bom, tá bom. Ixi! Pelo que eu tô vendo aqui, essa denúncia foi um grande engano. E tenho certeza que a dona Charlene vai tomar a melhor providência. E, Leandro, você respeita a sua mãe. Com certeza. Leandro, meu filho, por trás de um grande homem de sucesso, tem uma mãe que criou e educou ele com muito amor e carinho. E por trás de um homem fracassado, existe uma mãe ausente, meu filho. É por isso que eu cuido de você com tanto amor e carinho, porque eu quero que você se torne um homem de grande sucesso na vida. E é como você disse, por isso que eu sou uma mãe tão chata, Leandro. Eu só quero o seu bem. Eu tô tentando te ensinar da melhor forma possível, meu filho. Porque lá fora, o mundo não é bom. E você vai aprender da pior forma, meu amor. Eu concordo com a senhora. Leandro, se você for educado lá fora, vai ser muito mais doloroso do que as palmadas que a sua mãe te dá aqui dentro. O mundo lá fora não é nada gentil com a gente, por isso procura ouvir e respeitar a sua mãe. Bom, eu acho que aqui nós já terminamos o nosso serviço, né? E eu espero não ser chamada novamente. Tenha um bom dia. Me desculpa, tá bom? Não vou fazer mais isso, não. Me dá um abraço aqui.
Te amo. Fazer um almoço pra gente, tá? Tá bom, mãe. Ah, aquela velha acreditou em mim. Vocês vão ver, pessoal, vou continuar matando aula, tirando notas ruins, entendeu? E ainda ela me agredir de novo, porque eu, senão eu vou pegar o meu celularzinho e denunciar ela de novo. E você aí, ó, que tá vendo, não me julga não, que você faz a mesma coisa que eu. Curte, comenta e compartilha, tá?